Olá pessoal, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao webinar Biogás Brasil, desenvolvimento para crescimento do mercado nacional. Gostaria de saber se todos estão escutando bem, se alguém tiver com alguma dificuldade em nos escutar, gentileza acionar a equipe pelo chat aqui do YouTube, tá bom? O pessoal vai atender vocês rapidamente. Esse webinar é um evento preparatório para o Fórum Sul Brasileiro de Biogás e Biometano, que chega à sua quarta edição. O Fórum Sul Brasileiro é uma realização do CEI Biogás, Centro Internacional de Energias Renováveis, a Embrapa Suínos e Aves e a UCS, a Universidade de Caxias do Sul. A organização do evento é da Sociedade Brasileira dos Especialistas em Resíduos das Produções Agropecuária e Agroindustrial, a Isbera. O fórum é um espaço que oportuniza que pessoas da cadeia produtiva de biogás se conectem entre si e com as tendências do setor, gerando negócios, desenvolvimento e sustentabilidade. É uma característica desse evento atrair um público bastante diverso. Então, encontramos nesse evento fornecedores da cadeia, gestores públicos, pesquisadores, produtores de biogás, produtores rurais com interesse em fazer produção de biogás, gestores de empresas de gestão de resíduos também participam desse evento. A programação dessa quarta edição do fórum, ela é composta por eventos online preparatórios como esse que vocês participam hoje, e o evento presencial acontece entre os dias 12 e 14 de abril na cidade de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. Acesse o site do evento, a equipe vai digitar para vocês aqui no chat o link para vocês acessarem o site do evento e se inscreverem. Antes de iniciarmos o nosso webinar, o nosso agradecimento especial aos patrocinadores que estão viabilizando a realização desse quarto Fórum Sul Brasileiro de Biogás e Biometano, sendo eles na Cota Ouro, a Ecogen Brasil e a MWM Motores e Geradores. Na Cota Prata, a UBE, o BEP, o Programa de Energia para o Brasil, programa do governo britânico, implementado por Adam Smith International, Instituto 17, Hubs, FGV e CLT, a Carbon Limiting Technologies, e a AB Energy. Na Cota Bronze, as empresas Agreco, CHP Brasil, Janus e Perger, Volguesan, Tech Tecnologia em Calor e a Neogás. E agradecemos também aos apoiadores Abiogás, Amesne, Coré de Serra Gaúcha, Editora Gazeta, Emater Rio Grande do Sul, Epagre, IDR Paraná, Fierg Senai, Instituto 17, Mob Caxias, Portal Energia e Biogás, Sebrae, SEG, Jeff Biogás Brasil, Unido, Uno Chapecó, Univates e o TFPR. Caso você tenha interesse em ser um patrocinador ou apoiador, por favor, entre em contato com o nosso time no e-mail que nossa equipe colocou no chat ou visite o nosso site www.biogasebiometano.com.br. Então, no webinar de hoje, o nosso grande objetivo é apresentar as iniciativas do setor de biogás do Brasil e debater sobre oportunidades de negócios para o seu desenvolvimento. A gente, ao olhar o biogás no mundo, a gente percebe que existem tendências que são tendências regionais, são tendências nacionais, em termos de tecnologias e modelos de negócios, e a cada ano o mercado de biogás brasileiro vai se desenvolvendo e se desenhando para o tipo de tecnologia, modelo de negócios e entregas importantes que o biogás pode fazer para o mercado brasileiro. Eu gostaria de convidar a todos também a compartilhar o link dessa transmissão com seus colegas e comentarem no chat aqui de onde vocês são, de onde vocês falam e a instituição que representam. Esse webinar de hoje, ele tem a duração de 2 horas.
Durante uma hora nós faremos uma apresentação dos nossos convidados e depois um debate e perguntas com o público, em que eu convido vocês para participar. Ao longo das apresentações, vão colocando as perguntas de vocês para o nosso momento de debates. Eu gostaria também de agradecer aos debatedores por aceitar a participação nesse evento, vocês enriquecem bastante esse nosso evento preparatório, e destaco a importância das oportunidades de negócios para o desenvolvimento de mercado e setor de biogás no Brasil, né? Então, se a gente olhar para os últimos 5 anos, a gente ganhou um grande grupo de outros negócios a se fazer com biogás, né? Então, biogás para energia elétrica, biogás para aplicação térmica, biogás para mobilidade. Hoje a gente já discute a produção de amônia a partir do biogás, de hidrocarbonetos a partir do biogás. Então, existem uma série de oportunidades e estratégias para se fazer negócios com biogás, formas diferentes de entregar energia elétrica, como os microgrids, estratégias diferentes, são bastante relevantes. O biogás para segurança energética também são bastante relevantes e isso tem desenvolvido esse mercado, então é bem importante a gente dividir as experiências para conhecer melhor essas oportunidades nacionais. Nós vamos começar agora. Para começar, eu vou chamar o Rafael Gonzalez. O Rafael Gonzalez, conectado com essa questão de oportunidades, ele traz o recém-lançado Clube de Negócios voltado para o setor de biogás e biometano. O Rafael Gonzalez é engenheiro ambiental, ele é diretor-presidente do CEI Biogás. Ele está há mais de 10 anos atuando na área de captação de projetos, especialmente no setor de biogás e biometano, desenvolvimento de negócios nesse setor. E ele também é conselheiro na ABiogás, a Associação Brasileira de Biogás. Em 2020, ele assumiu a diretoria-presidência e, desde 2016, atuou na diretoria técnica do CEI Biogás. Rafael, muito obrigado pela tua presença. A palavra está contigo. Você tem 10 minutos para falar do Clube do Biogás. Muito obrigado, Felipe. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Estou vendo que tem um bom público assistindo a gente. Agradecer a todos os patrocinadores do fórum também, como já foi agradecido, mas é importante mostrar que cada vez mais a gente tem mais empresas grandes, empresas comprometidas com o crescimento do biogás e do biometano. Eu vou compartilhar minha tela para poder ganhar tempo, né, e a gente poder seguir a nossa apresentação. Acho que todos já devem estar vendo a tela e eu vou seguir por aqui. Bom, agradecer, Felipe, e a toda a organização do fórum. Esses momentos preparatórios, eles trazem, enriquecem o que a gente vai enxergar lá no fórum também. São iniciativas como essa que a gente crê que faz crescer o mercado, como a gente tem visto crescer nos últimos anos. O primeiro ponto que eu queria trazer é que o CEI Biogás já carrega, né? A apresentação que eu vou fazer é uma apresentação mais dedicada ao Biogás Clube, que a gente está trazendo uma novidade, uma inovação ao mercado, e não exatamente sobre o CEI Biogás. Mas o CEI Biogás já carrega consigo uma série de iniciativas, projetos, atividades que vêm sendo desenvolvidas, um conjunto de informações a respeito do mercado, das empresas, o crescimento do mercado, de forma bastante expressiva, e um conjunto de relacionamentos que a gente já tem de longa data e alguns construídos mais recentemente, que nos permitem olhar o mercado e olhar e pensar assim, bom, vamos promover negócios entre empresas, entre nós, atores que estão dentro dessa cadeia produtiva ou até empresas que queiram entrar dentro dessa cadeia, né? A gente começa a ver startups ligadas a biogás, que é uma coisa que a gente não via no passado. A gente começa a ver grandes corporações investindo no biogás como uma solução, inclusive de descarbonização. A gente vê empresas fornecedoras no mercado que antigamente eram dedicadas a outro setor e hoje passam a dedicar ao biogás. Então, é por isso que a gente busca
construir essa visão de um clube de negócios. Faz 2 semanas apenas que a gente lançou o clube, já temos grandes resultados e a ideia é trazer para vocês essa visão de como a gente pode se conectar com as empresas que estão nos assistindo, com as instituições, profissionais da área e tudo mais. Então, por que a gente tem um Biogás Clube? Porque é um clube de negócios. Promover oportunidades, negócios e conhecimento, transferir esse conhecimento que a gente tem aqui também dentro do CBiogás, mas não só dentro do CBiogás, entre empresas que já estão participando desse modelo, estimular o desenvolvimento tecnológico e inovação. A gente vê até nessa figura aí uma tecnologia de purificação de biometano, uma foto na parte superior, que é justamente a conexão de 2 empresas que se juntaram para trazer uma inovação para o setor, uma necessidade para o setor. Então, a gente busca estimular esse desenvolvimento dessa forma. E, além disso, claro, fortalecer a cadeia produtiva de forma geral. O CBiogás vem sempre acompanhando o mercado de uma forma bastante detalhada. Aquilo que a gente mais tem maior condição de trazer de informação, a gente consegue dar suporte e trazer para o mercado de biogás, justamente para poder acompanhar esse crescimento, entender o que está acontecendo, quais são os caminhos futuros também e, obviamente, ver aonde tem oportunidade de negócio. É o que a gente deseja trazer para as empresas que se conectam conosco. Isso tudo tem um porquê de estar acontecendo. O CBiogás já possui um ecossistema de empresas associadas, tem algumas que estão na live, inclusive, que estão entrando dentro da nossa estrutura nesse momento, e de empresas associadas. E temos clientes, temos acesso à pesquisa e tecnologia, com uma série de parcerias com universidades, parceiros estratégicos internacionais, o setor público. Ontem e anteontem, nós estávamos aqui acompanhando a visita do ministro do Meio Ambiente e sua equipe em diversas plantas de biogás aqui da região no Paraná, justamente conectando esses interesses, conectando essa cadeia produtiva e levando cada vez mais conhecimento para ela. Então, o que a gente busca é usar essa estrutura que a gente já tem para conectar ainda mais e trazer oportunidades para o mercado. Como que isso acontece de maneira muito, muito rápida e prática? A gente construiu 3 planos aqui para que as empresas possam se conectar a gente e acessar, de certa forma, algumas iniciativas que já acontecem no CBiogás, mas acessar também as iniciativas que a gente pode ofertar para as empresas associadas ao CBiogás, para as empresas parceiras ao CBiogás. A ideia é fazer esse match de conexões e oportunidades. Então, são 3 planos. Um plano mais básico, um plano intermediário chamado Smart e um plano Partner, que cada um deles tem um custo e cada um deles tem uma série de benefícios também. O que são esses benefícios? Aqui está na tela, vocês vão poder olhar com mais detalhes, né? A gente entende que a gente precisa estruturar desde posicionamento de marca das empresas ligadas a esse setor de biogás. Então, vocês vão ver um pouquinho mais para frente que a gente tem um conjunto de atividades ligado ao marketing do setor. Eu tenho dito que se uma coisa a gente tem que aprender com o setor de solar fotovoltaico é o marketing, né? A gente vê aí a tecnologia se espalhando para todos os lugares. Isso tem a ver também com a forma de expressar como funciona a tecnologia. A gente precisa cada vez mais mostrar que isso funciona. Então, o marketing é uma das atividades que a gente precisa atuar cada vez mais, mas principalmente aqui eu trago para vocês o que a gente traz de release econômico. São informações de todo o que está acontecendo no mercado, o que acontece também com a questão econômica do mercado. A gente está vivendo nesse momento, não poderia deixar de falar, uma alta nos combustíveis, uma alta no setor de gás. Isso não é só Brasil, é mundial. Então, como é que funciona, como é que fica o biogás nesse contexto, né? Então, é isso que a gente traz de forma econômica também. Participação em comunidade do biogás, a gente constrói uma visão de comunidade, de ecossistema, como já foi mostrado. Construção de matchmaking, oportunidades de business to business para poder conectar novos negócios, né? E a gente tem uma especialidade, o CBiogás, eu queria destacar isso, de construir, identificar uma oportunidade de pesquisa, desenvolvimento e inovação que o setor precisa, estruturar um projeto robusto para isso e captar recursos para que isso aconteça, sejam públicos ou privados. E isso tem tido um sucesso. De novo, onde tem o chequezinho verde ali, cada plano tem acesso a esse tipo de material. Eu tinha comentado já antecipadamente do marketing.
mas aqui a gente tem uma série de estruturas, inclusive lives como essa, são parte do que a gente deseja apresentar ao mercado, cada vez mais trazendo novidades, o que está acontecendo, inovações, projetos, plantas, cases de sucesso e assim por diante, né? E claro, ter todo acesso ao lead, né? A conexão de contatos que o CBiogás tem também. Por fim, um último contexto que a gente traz aqui, o CBiogás se especializou em uma série de serviços que a gente apoia diversas empresas hoje, e esses serviços não poderiam ficar de fora desse pacote também, e a gente tem aqui, desde cursos e treinamentos até serviços laboratoriais, dando suporte até chegar do diligence de contratos e plantas, comissionamento de plantas, porque é a experiência que a gente carrega nesses 14 anos de estrada já das iniciativas do CBiogás, e com isso tudo trazendo percentuais de desconto para as atividades que a gente tem ofertado também no mercado no setor de biogás. A ideia, então, é fazer essas conexões e trazer as oportunidades à frente de tudo, lembrando que o CBiogás é uma instituição de fomento, de promoção dos negócios e da cadeia produtiva do biogás. Esse seria o que eu queria trazer para vocês. Eu vou estar à disposição para perguntas e o e-mail também está à disposição para vocês tirarem qualquer dúvida. Muito obrigado. Obrigado, Rafael. E até como você falou do panorama do biogás no Brasil, eu já vou dar o spoiler que no fórum presencial em Caxias, nós vamos lançar o panorama atualizado, né, com os dados de 2021, do panorama de biogás no Brasil, então levando os dados atualizados da distribuição de plantas no Brasil, os principais usos do biogás no Brasil. Então, é legal que o CBiogás escolheu lançar o panorama do biogás no evento em Caxias. Muito bom, obrigado, muito bem lembrado. Vamos lançar lá e contamos com a presença do nosso público aí também que nos assiste para estar lá também. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Rafael. Agora eu gostaria de chamar o Oliver Jones, da Ecogen. O Oliver Jones é superintendente comercial na Ecogen Brasil. Ele tem experiência de mais de 7 anos no desenvolvimento de soluções energéticas sustentáveis e eficientes, incluindo biogás, para clientes de diversos segmentos. Oliver, obrigado pela presença. É um prazer ter a Ecogen aqui com a gente nesse evento e no evento presencial em Caxias do Sul. Você tem 10 minutos. A palavra está contigo. Obrigado, Felipe. Obrigado pelo convite. Tá? A Ecogen está patrocinando o evento justamente porque a gente acredita na solução, a gente acredita no mercado e a gente tem certeza de que é um momento importantíssimo para a gente começar a falar mais de biogás. Tá? Eu vou compartilhar aqui a minha tela. Eu tenho uma apresentação, mas a apresentação ela não vai ser o meu ponto principal, até porque a gente tem 10 minutos. O que eu quero, a minha missão aqui hoje é trazer um ponto de reflexão. Tá? Então, eu vi aqui no chat do YouTube, existem várias pessoas que poderiam estar aqui dando uma aula para a gente sobre a parte de... Vou colocar aqui na... eu acho que tá ok agora, vou colocar em modo apresentação. Poderiam dar uma aula para a gente sobre os detalhes de um biodigestor, das tecnologias de biodigestão, tá? Mas a minha intenção aqui, como vocês viram, que eu tenho uma experiência um pouco mais abrangente, não somente em biogás, isso me dá a oportunidade de trazer para vocês um comparativo do que eu já vivi nesse mercado entre diversas soluções, incluindo o biogás. O biogás ele tem diversas vantagens, ele tem diversos desafios, e a intenção aqui hoje, nesse curto espaço de tempo que a gente tem, é trazer um pouquinho, plantar uma semente de uma reflexão, justamente, talvez até ligado bastante no que o Rafael falou antes, que a gente tem que aprender com o solar, que é a questão do marketing, tá? Eu acredito que muitos de vocês já foram bombardeados pela mídia, por propagandas, do quão boa é uma solução de solar, quão sustentável, quanto reduz a pegada de carbono. Então, existe todo esse marketing e esse viés positivo da solução
que o biogás tem muitas das características de sustentabilidade e tem alguns atributos a mais, tá? Então, eu trouxe aqui uma primeira informação para a gente começar nesse processo de reflexão, que é, hoje, somando aí entre capacidade centralizada e capacidade de geração distribuída, tá? O Brasil está aproximadamente com 14 gigas de potência instalada, tá? Representa aí um pouco menos de 10%, e a projeção é que isso represente cada vez mais e a solar continue crescendo, o que eu concordo que é bom, é importante para uma renovação da matriz energética, apesar da nossa matriz já ser, se não a mais, uma das mais limpas do mundo, por ter a grande composição hidráulica, tá? Mas o biogás, que tem algumas características que eu vou falar um pouquinho mais para frente, ele ainda tem uma representatividade muito baixa na matriz de energia elétrica do Brasil. E vejam bem que aqui eu vou falar de energia elétrica, o biogás, outra vantagem dele, ele tem diversas aplicações. Enquanto a solar fotovoltaica basicamente é para sua utilização em energia elétrica, o solar ele vai permear áreas de mobilidade, ele vai permear áreas de energia térmica, a gente pode falar de substituição de combustível, como bem foi falado, a volatilidade dos preços de petróleo e o potencial que a gente tem de geração de biogás no Brasil, que também tem muito material sobre isso que a gente pode ver, ele pode ser um substituto importante. Então, o primeiro ponto que eu queria trazer é, nos últimos 5 anos, crescemos demais a nossa potência instalada em solar, tá? O que eu repito, tem um lado bom, mas tem algumas desvantagens, tá? Primeira coisa que eu queria falar, pensem numa planta solar de 5 mega. Ela vai gerar, na média, 1 mega e meio, tá? Porque em alguns momentos de muita de radiação solar, ela vai estar gerando 5 mega. Só que se você pegar à noite, obviamente, ela não está gerando. Na média, uma planta de 5 mega vai gerar aí em torno dos 30%, 1 mega e meio, tá? Então, a rede para a injeção desses 5 mega, ela tem que ser dimensionada para 5 mega, tá? Enquanto para um biodigestor, uma usina a biogás, gerar esse mesmo 1 mega e meia, ele não precisa ter 5 mega instalado, ele precisa ter muito menos. Talvez aí ele vai ter uns 80% de fator de capacidade, vamos falar em 2 megas, 1.8. Então esse é um primeiro ponto, dimensionamento da rede para a instalação de uma planta biogás, ele já é diferente, então ele traz uma vantagem aí, tá? Outra coisa, ele vai ocupar menos de 20% da área do que uma solar ocuparia. Então, em questão de material e de área, ele também tem essa vantagem, tá? Então, primeiro ponto, a gente comparar esse crescimento que teve de solar, o quanto o biogás ainda está para trás nisso. E o segundo conceito que eu quero trazer, que talvez também seja um dos mais importantes, é a questão de despachabilidade, tá? E aqui eu estou trazendo mais conceitual mesmo, tá? Para vocês entenderem o que são fontes despacháveis e não despacháveis. O nosso sistema interligado nacional, ele é composto desses dois tipos de usina, as despacháveis e as não despacháveis. O que são as despacháveis? O operador do sistema, a ONS, quando ele quer que alguma usina entre no sistema e comece a fornecer energia por qualquer motivo, ele vai acionar essa usina. E o biogás tem essa capacidade porque é possível armazenar o biogás e entrar em operação rápido. Usinas solares, usinas eólicas, elas dependem de fatores extra-gerenciáveis, tá? Que não são gerenciáveis pelos operadores da usina. Então, depende do sol, depende do vento, a não ser que essas usinas tenham bateria. Mas aí o custo de implantação dessa usina ele vai ficar muito mais alto. Então, primeiro ponto, as renováveis que estão muito em alta, eólica e fotovoltaica, elas são fontes não despacháveis, elas atuam na base, elas precisam de uma rede maior do que a capacidade instalada, e o biogás não, tá? Porém, quando a gente vai falar um pouquinho de onde que o biogás entraria para competir com os atributos dele, a gente sabe que existe uma projeção que em 10 anos, 8 a partir de agora, né, vai haver um aumento de uma necessidade de aumento dessas térmicas despacháveis, de quase 40%, tá? Então, na minha opinião, é onde o biogás se encaixa para ali com os mesmos atributos de uma térmica a gás natural, por exemplo. Porém, se a gente for fazer uma pesquisa aqui de preço, hoje ainda, pelo custo de CAPEX, pelo custo de operação e manutenção, os preços ainda não se viabilizam concorrendo com o gás natural ou com a solar, outras fontes renováveis.
Tá? É, então, a gente ainda precisa ter um trabalho, que é um trabalho que vai ser de incentivo, tá? Que é, precisa de incentivo para o mercado aquecendo, entram mais players, mais concorrência, preço cai. Foi o que aconteceu com a Solar nos últimos 10 anos, se você for ver. Há 10, 15 anos atrás, o preço instalado por quilowatt pico era muito alto. Tá? Com o aumento da concorrência, o aumento do número de players, a evolução da tecnologia, hoje consegue se viabilizar plantas solares muito mais fácil. Então, se a gente começar a ter essa reflexão, falar mais sobre biogás, ter um marketing mais efetivo, ter uma discussão mais forte sobre isso e conseguir ir inserindo o biogás nesse meio, a gente tende a ter uma competitividade maior no sistema. Então, hoje a gente está falando que o biogás, para ele ser competitivo, ele precisaria estar ali abaixo de R$ 175 por megawatt-hora, o ICB que eles falam, tá? Que é uma métrica de leilão. Hoje ele está em 273 a 430. A primeira usina a ganhar um leilão de 20 mega foi a da Raizen, de Bonfim, que ganhou em 2016, iniciou a operação comercial agora, tá? Mas ainda é pouco, tá? Para o cenário que a gente pode ter. Obviamente, tá, existem alguns desafios, tá? Eu vou até falar aqui dos desafios antes, que os benefícios a gente até que falou, tá? Esse potencial todo que a gente tem de biogás, ele está primeiro bastante concentrado em usinas sucroalcooleiras, tá? Principalmente no interior de São Paulo. Então, existe essa concentração alta lá e muito desse potencial está descentralizado. Então, algumas coisas que a gente pode apostar em fazer a princípio, e já está acontecendo mais, é o biogás para geração distribuída ou para contratos no Mercado Livre, tá? Então, esse é um primeiro ponto, tá? A questão de transporte e separação de resíduos também são barreiras que a gente ainda tá vencendo, né? Existem tecnologias para separação de resíduo orgânico que estão sendo utilizadas. Nós temos diversas ações de incentivo que ainda são recentes e incertas, que a gente precisa ter mais segurança jurídica, mais segurança fiscal, mais benefícios, como a Solar teve de isenção de alguns impostos, para que a gente consiga viabilizar mais, tá? Então, como o meu tempo tá finalizando aqui, eu só queria deixar essa mensagem, tá? De qual vai ser o papel do biogás na nossa matriz energética daqui para frente, o potencial que ele tem, tá? A gente pensar em comparar quando a gente é muito bombardeado pelas questões das renováveis da Solar, lembrar que existe um cara lá chamado biogás que ainda está incipiente, no sentido de muita tecnologia, muita coisa já foi feita, mas para o potencial ainda é pouco. E a gente tem certeza, tá? Sendo aí a Ecogen uma empresa de um grupo tão gigante quanto é o grupo Mitsui, que está em presente em 66 países, tá? A gente atua em soluções não só de biogás, mas diversas outras utilidades, tá? Então, a Ecogen faz a solução completa desde o desenvolvimento da solução, investimento e operação e manutenção. Então, uma empresa desse porte, que já tem mais de 90 contratos pelo Brasil, está apostando demais nessa solução, tá? Então, é essa a mensagem que eu queria deixar. Agradeço mais uma vez o convite, a oportunidade de fala. Tem muito para ser discutido. E é isso, pessoal. Meus contatos ficam aí. Eu estou à disposição também, quem se quiser conectar no LinkedIn. É isso. Obrigado, gente. Obrigado, Oliver. Bastante precisa a tua apresentação, especialmente valorizando a questão de despachabilidade do biogás e esse serviço que o biogás consegue fazer, especialmente inclusive na geração distribuída, né? Então, a gente está com um aumento bastante grande da geração distribuída no solar, né? Então, no momento de saída do biogás, o biogás armazenado pode entrar fazendo um serviço muito importante de segurança energética, né? Então, gostei bastante da abordagem que você fez. Obrigado, Oliver. Eu que agradeço. Um abraço. Um abraço. Gostaria de chamar agora, lembrando que o Oliver e o Rafael voltam no final para o debate, hein? Gostaria de chamar agora a Leidiane Ferronato Mariani e o Renato Cordeiro. A Leidiane Mariani, ela é do Instituto 17, BEP, e o Renato Cordeiro do DIT UK, né? Gostaria de convidar os dois para a tela. A Leidiane é líder do componente de aproveitamento energético de resíduos pelo Instituto 17 no Programa de Energia para o Brasil, BEP, do governo britânico, tem experiência de mais de 12 anos na área de biogás e sustentabilidade. Ela atua como consultora em estudos e planejamento de mercado do biogás no Brasil em projetos de cooperação nacional
e internacional. O Renato Cordeiro é gerente de energia, indústrias marítimas e mineração do Departamento de Comércio Internacional do Reino Unido no Brasil. Ele é formado em comunicação social e pós-graduado em energia, petróleo e gás e relações internacionais. Renato trabalha para o governo britânico há mais de 14 anos, estando baseado no consulado britânico no Rio de Janeiro. Leidiane, Renato, sejam bem-vindos ao nosso webinar. A palavra está com vocês. Vocês têm 10 minutos. Obrigada, Felipe. Obrigada pela oportunidade. Eu agradeço a todos, ao público que está aí. Para a gente é um momento muito importante. O Renato e eu estamos representando o Programa de Energia para o Brasil e o governo britânico, que é apoiador, patrocinador do Fórum Sul-Brasileiro de Biogás e Biometano, né, o BEP. O BEP foi iniciado em junho de 2020, né, a parte de que a gente começou a trabalhar com biogás, e é um programa que vai até agora, março. A gente tem mais 20 dias de trabalho por esse programa. Então, a gente, nessa oportunidade que o Fórum nos deu como patrocinadores de falar, de ter esses 10 minutos de case, a gente quis aproveitar de não só apresentar os resultados do BEP na área de biogás, mas apresentar e deixar esse legado para o Renato, para a equipe do DIT, que é o departamento, depois ele apresenta melhor, né, de comércio exterior. Então, por isso, a gente vai dividir esses 5 minutinhos. Eu já acho que eu já gastei um minuto aqui na apresentando. Eu vou colocar minha apresentação, gente, rapidinho. E vou tentar ser bem sucinta para passar a mensagem, que o objetivo... vocês estão vendo? Certo? Acredito que estejam vendo, né? Qualquer coisa, Felipe, me interrompe aí e avisa, se vocês não estiverem vendo. Tá perfeito. Certo, né? Obrigada, Felipe. Gente, então, o objetivo é mostrar para vocês um pouco dos resultados que a gente obteve no Programa de Energia para o Brasil na área de biogás. É um programa para apoiar a transição energética com recursos do governo britânico. Foi pesado, em quase menos de 2 anos, a gente fez bastante coisa. E aí, os estudos que a gente fez, o primeiro dele foi de potencial oferta de biogás no Brasil no curto prazo. A gente chegou a um resultado que a gente teria uma produção anual de 11 bilhões de metros cúbicos de biogás por ano, esse potencial. Aí até a gente tem aqui o 1,8, é o que os dados de 2021 do CBiogás, que é a produção atual. Eu sei que eles já vão... o Felipe já deu spoiler aí que vai ter lançamento dos dados novos, que está todo mundo ansioso para saber o quanto o setor cresceu em 2021. Então, esse potencial que a gente coloca aqui é de 11 bilhões de curto prazo, porque é um potencial que se realizaria entre 3 a 5 anos, que a gente acredita fortemente que vai ocorrer realmente, porque é um potencial de um resíduo que já está disponível, já está concentrado. E a gente colocou também esses 30 mil plantas que vocês estão vendo na apresentação, que não é, a gente não está preocupado no BEP, a gente não trabalha só em função de transição energética, no sentido de energia e meio ambiente. A gente também fala em inclusão social, desenvolvimento regional, equidade de gênero. Então, para nós é muito importante deixar claro que não adianta realizar 11 bilhões de metros cúbicos por ano apenas nas grandes, nas plantas gigantes. A gente precisa também realizar esse potencial em plantas de pequeno, médio porte, para garantir, sim, que o biogás gere todo o desenvolvimento e aqueles atributos que o Oliver comentou sejam aproveitados por uma maior parcela da nossa população em mais regiões e mais estados. Então, também a gente levantou esse potencial de 30 mil plantas. Aqui vocês podem ver onde está esse potencial em volume, em quantidade de plantas. No mapa, muda um pouco o desenho. Quando a gente fala em volume, é São Paulo, porque é o setor sucro energético, e RSU, resíduos sólidos urbanos. Mas quando a gente fala em quantidade de plantas, outras regiões começam a se destacar. As regiões em branco, que é, por exemplo, norte, nordeste, não é que não tenham potencial, gente. É que numa escala da cor do mapa, acaba não aparecendo tanto. Mas existe potencial, sim, nesses estados, concentrado, pequeno, médio e grande escala, e vários substratos, ou seja, em vários resíduos. Segundo as nossas estimativas, esse potencial substituiria 5%, né, ou aumentaria a disponibilidade de 5% de energia elétrica do Brasil. E também poderia substituir ou atender a demanda de 12% do consumo nacional de diesel, que a gente importa bastante no país, né? Então, é importante olhar para isso. É um combustível produzido a partir de resíduos que pode substituir um combustível fóssil.
ou até aumentar em 20% a oferta nacional de gás natural. Isso a gente está falando com esse potencial de curto prazo, gente, mas tem que pensar biogás no Brasil e, segundo os estudos que a gente fez no BEP, é numa escala de curto prazo, médio e longo prazo, modelos de negócios para todo esse prazo, não apenas para o curto prazo. Mas é importante entender isso, no curto prazo dá para se realizar e é um grande potencial. E aí a gente chegou, com base nos estudos de avaliação de ciclo de vida que a gente realizou no BEP, com mais de 15 plantas já que a gente trabalhou conjuntamente, coletando dados e aplicando essa metodologia de ACV, que é algo bastante inovador aí no setor, e a gente recém lançou essa publicação, está aí disponível para download. A gente chegou a esse potencial de 45 milhões de toneladas de carbono equivalente por ano que a gente poderia evitar, e isso significa 11% das emissões da matriz energética do Brasil em 2019. E aí também a gente calculou, deixa eu até passar aqui que estava faltando uma parte do slide, a gente calculou isso em metano. Felipe comentou, né, de todo o esforço que o Ministério do Meio Ambiente vem fazendo para avançar nesse plano de metano, e então a gente também já estimou esse potencial, né, seria 30% da meta que seria, poderia ser brasileira, poderia ser atendida por esses setores, reduzindo as emissões de metano. Então, e aí um ponto bem importante é entender que o potencial em volume, em oferta de biogás, que era destacado mais do setor industrial, se vocês olharem, depois vai ficar disponível o vídeo, vocês podem ver, o setor industrial se destacava em oferta de biogás. Porém, em potencial de descarbonização, de evitar emissões de carbono, é o resíduo sólido urbano que se destaca, porque atualmente a gente emite muito, mesmo nos aterros sanitários, há muitas emissões fugitivas, a gente não tem uma alta eficiência, ou eficiência varia entre 30% e 50%, e ainda, às vezes, até menos de 30% na captação do biogás do aterro. Então, a gente teria um potencial de descarbonização muito grande do Brasil pela uso do biogás de resíduos sólidos urbanos numa rota mais de orgânicos, de biodigestão. Esses resultados todos estão disponíveis nessas três publicações, que já estão disponíveis para download. Vocês podem fazer download nesse QR Code, depois a equipe também do BEP, do Instituto 17, coloca no chat. A gente vai publicar ainda mais duas publicações dessa série Biogás no Brasil, que são com indicadores econômicos e outra de modelos de negócios, e siloxanos e várias outras publicações aí entre março e abril vão estar saindo. Aqui também a gente sempre coloca esse slide, que para a gente, assim, a gente não teria chego em tantos resultados em pouco tempo sem o apoio desses parceiros. O Fórum Sul é nosso parceiro também, a gente participou do ano passado, está participando esse ano, então é uma honra estar aqui. A gente agradece aos realizadores a oportunidade de estar apresentando. E uma equipe também de mais de 50 consultores, porque falar de biogás não é fácil, é complexo. A gente precisa de gente que entenda desde o resíduo, da produção que gera aquele resíduo, todo o processo do biogestor, energia elétrica, mecânica, enfim. Então, essa quantidade de pessoas reflete isso. A gente precisa trabalhar com seriedade, entendendo que o setor de biogás é multidisciplinar. Eu quero agradecer, espero que eu tenha ficado nos 5 minutos do Renato, e quero passar para o Renato a palavra. Posso colocar essa apresentação já, Renato? Por favor, Lidiane, obrigado. O legado do Prosperity Funds é incrível, fantástico esse trabalho. Eu participei de algumas das reuniões que a Lidiane e o time do BEP conduziu durante esse processo da pesquisa para aprender muito, e aprendi muito com eles. Então, um legado fantástico que agora o programa se encerra, mas talvez a minha principal mensagem hoje é dizer que nosso time do governo britânico na área de energia continua à disposição, principalmente para fomentar negócios nessa área em todo o setor de renováveis, de energias renováveis, mas a gente tem uma especial atenção a essa área de biogás, principalmente porque a gente sabe que é uma área que o Brasil tem condições de dar respostas rápidas para as questões de mudanças climáticas, da transição energética, tanto na parte do agronegócios, quanto na questão do manejo, do gerenciamento do lixo urbano. Então, a gente tem na nossa estratégia de negócios de apoio às empresas britânicas no Brasil, um foco muito grande nessa área de biogás. Agradeço ao Fórum Brasil Sul pela oportunidade de a gente se apresentar ao nosso time. A Lidiane se ofereceu gentilmente para passar o slide, Lidiane, se puder passar o segundo para mim, te agradeço.
Então, como já foi falado, nós somos o Ministério das Relações Internacionais, de Comércio Internacional do Reino Unido. Times como o meu, que fica baseado no Consulado do Rio, existem vários, os principais países do mundo, e o objetivo principal é fazer essa conexão entre a indústria, a academia, o setor de pesquisas do Reino Unido com o setor comercial dos países onde estão instalados esses times, né? Então, nós ajudamos as empresas britânicas a fazer negócios, mas se você puder passar o próximo slide, Lidiane, nós também ajudamos empresas brasileiras. A gente trabalha também muito atendendo áreas em que haja uma necessidade de busca de novas tecnologias. Essa semana mesmo temos uma empresa, um grande investidor brasileiro lá no Reino Unido. A gente organizou um programa nessa área de bioenergia para que esse grupo encontre fornecedores para um grande investimento no Centro-Oeste brasileiro na área de bioenergia. Esse investidor, inclusive, está buscando também um financiamento com o UKEF, que é a Agência de Crédito à Exportação do Reino Unido. Esse UKEF, ele exige um mínimo de 20% apenas de conteúdo britânico. Então, parte do nosso trabalho também é ajudar investidores brasileiros que venham a contrair o financiamento com o UKEF a achar o fornecedor, a cumprir esses 20% de conteúdo britânico. Nós trabalhamos também muito ajudando implementadores a encontrarem novas tecnologias que possam viabilizar investimentos em áreas de necessidade de tecnologia, enfim, de inovação. Próximo slide, Lidiane, por favor. Como eu falei, o nosso time fica baseado no consulado do Rio, mas temos colegas espalhados aí pelos consulados de São Paulo, Belo Horizonte, Brasília e Recife. Próximo, por favor. Bom, desde 2020, o governo britânico ele anunciou uma nova política de deixar de apoiar toda a área de petróleo e gás, né, e focar na parte de renováveis. Como eu falei, para a gente a área de biogás é muito importante, a gente tem um foco muito grande, temos trabalhado muito com o diálogo com prefeituras no sentido de incentivar a busca de soluções de geração de valor, né, através do lixo urbano. Temos alguns fornecedores e investidores britânicos atuando nessa área. A Greco é uma delas, que inclusive é um dos patrocinadores do evento, que vem atuando muito forte nessa área. Além do setor de renováveis, nosso time também atua na área de indústria naval e na parte de transição do petróleo e gás para energias renováveis, incluindo a descarbonização, o descomissionamento dos campos e também a possibilidade de geração de hidrogênio azul, né, através de gás natural. Próximo, por favor. Bom, a gente atua nessa pesquisa, sempre que provocado por um investidor brasileiro, a gente atua numa rede que envolve várias associações britânicas espalhadas por todo o país. Essa é a rede que a gente conta, e inclusive com especialistas também baseados nessas regiões. Então, a gente multiplica uma eventual demanda brasileira por toda essa rede e depois a gente colhe os resultados no sentido de identificar e apresentar, fazer esse matchmaking entre as empresas britânicas e as empresas brasileiras. Próximo, por favor, Lidiane. Bom, isso é um pouco da presença britânica no Brasil na área de energia. A gente fez uma pesquisa há cerca de 3 anos e existem hoje, atualmente, cerca de 150 empresas britânicas atuando no setor de energia no Brasil. Desde empresas pequenas, representadas por agentes, distribuidores, até grandes investidores como a BP, que já anunciou recentemente interesse em investir nessa área através da joint venture com a Bunge. E a Shell também, né, através da Raízen, também tem metas aí de investimento na área de biogás. Como eu citei também, a Greco, entre outros, são empresas de destaque nessa área. Próximo, por favor. Bom, agora em junho, nós vamos promover um evento aqui no Rio, uma conferência, que visa... essa conferência, na verdade, ela é anual, a gente deixou de fazer ela presencialmente devido à pandemia, vamos voltar a fazer ela de forma presencial no Copacabana Palace, e teremos duas sessões específicas para a área de biogás, uma mais voltada para o agronegócio, né, com uma parte de geração somente através dos investidores, aí, a Shell, BP, na questão do etanol, e uma outra em que a gente quer promover um debate sobre as rotas de desenvolvimento de geração de valor através do lixo urbano. Próximo, por favor. Essas são algumas
mesas redondas e dos workshops que a gente vai promover no dia 7 de junho. Em breve, a gente vai estar divulgando na nossa lista aí de contatos e, enfim, nas redes sociais, as inscrições, como o público pode se inscrever, é um evento gratuito e será um prazer a gente contar com a participação, principalmente nesse público tão importante aí para esse debate de biogás. Próximo, por favor. Bom, esses são os meus contatos, como eu falei, a partir de agora vocês podem contar com o nosso time para ser uma porta de entrada para o governo britânico. Agradeço mais uma vez a Lidiane pelo trabalho brilhante que o BEP conduziu nesse estudo. E me coloco à disposição no final para alguma pergunta que vocês possam ter o interesse. Obrigado. Obrigada, Renato. A mensagem que a gente queria deixar é essa, né? O BEP, a gente faz as entregas, encerra, mas a equipe do DIT, a equipe do Reino Unido, continua aí no Brasil trabalhando nessa cooperação dos dois países. Obrigada, Felipe. Você está sem microfone, Felipe. Pelo menos... Ainda não te escutamos. Sou só eu. Renato, você também não escuta, né? Não. Fala. Agora me escutam? Agora sim. Agora sim. Agora tem me escutado? Sim. Ótimo. Então, obrigado, Lidiane. Obrigado, Renato. Eu gostaria de pedir a todos que, para enriquecer o debate ao final, onde voltam Lidiane e voltam Renato para a gente bater um papo, é importante que vocês mandem perguntas e dúvidas aqui no chat. Gostaria de chamar agora o Marcelo Nóbrega. O Marcelo Nóbrega, ele é da Neogás e ele é gerente comercial da Neogás do Brasil. Ele é administrador, tem MBA em Logística e Supply Chain Management pela FGV Paraná e atua no mercado de gás há 26 anos, nas áreas técnica, administrativa, produtiva e comercial. Então, Marcelo, seja bem-vindo, você tem 10 minutos para falar para a gente sobre a Neogás e toda essa experiência no mercado de gás e brasileiro. Boa tarde. O Felipe. Felipe, seu som está ruim, a gente deixou de te escutar. Seus últimos minutos que você falou e apresentou, Marcelo, acho que a gente não escutou. Marcelo, você está escutando? Agora sim. Estou ouvindo vocês agora. Vou fazer assim. Estão me ouvindo? Sim. Estamos te ouvindo, Marcelo. Deixa eu compartilhar minha tela, então. Ok. Aqui que eu acho que deu um probleminha aí para a gente passar os slides. Só me avisa, por favor, se vocês estiverem vendo já. Não, estamos vendo sua apresentação não. Projetada, fique à vontade. Obrigado, então, rapidinho. Bem, gente, a gente tá falando de biogás, né, e a mensagem que é que isso aí é energia do né? Estou escutando a apresentação do Felipe ali e o seguinte, a gente está no fim da conta. É, mas eu tenho 26 anos de gás, passei por todos os setores dentro da cadeia de gás, né? E é essa a experiência que a Neogás leva para o seu mercado. Não sou só eu,
né? Mas todos os colaboradores, os 160 colaboradores que a Neovest tem, ela usa essa experiência de errar, acertar, a gente fazer coisa certa lá na frente para o nosso cliente. E é isso que torna a gente líder na logística e segurança e distribuição de metano. Tá? Então, rapidinho, o que é a Neogás? A Neogás, ela sai um pouquinho do que o pessoal está ouvindo aí, de o gás através de gasoduto e pesquisa de uma distribuidora para distribuir o gás. A Neogás, ela faz o seguinte, ela pega o gás aonde ele está e leva para quem está precisando. Não precisa de gasoduto para isso. Né? O pessoal chama muito de gasoduto. Olá, Marcelo. Então, o gás, ela é pioneira do... Tá bem difícil de te escutar, Marcelo, o áudio está chegando bem picado para a gente. O biometano, né, vai estar lá no produto. Com as tecnologias que nós temos, uma disfunção, um equipamento para uso, né? Então, a gente está no mercado desde 2000, então a gente está há 22 anos, fazendo toda a parte da... vinculado a vocês. A nossa tecnologia. Pessoal, tudo bem? Enquanto a gente conversa aqui com o Marcelo sobre a conexão para melhorar o áudio dele, né, que a bastante gente comentou sobre a dificuldade em entender em receber o áudio dele. Eu vou conduzir aqui, eu vou chamar aqui alguns dos os debatedores, vou chamar a Leidiane, o Renato, o Rafael, o Oliver, para a gente conversar rapidamente sobre uma das perguntas. E conforme o Marcelo se disponibilizar, a gente traz ele de volta para a tela. Obrigado, Leidiane, Rafael, Oliver. Marcelo, assim que o teu áudio estiver bacana, a gente está à disposição para te colocar de volta para fazer a tua apresentação. Então, eu gostaria de... A gente tem uma pergunta aqui da Ielva Cubas. A Ielva perguntou para o Rafael Gonzalez, aqui do CEI Biogás, sobre políticas públicas. Sobre as políticas públicas que estão acontecendo, você tem algum bom exemplo para compartilhar conosco? Obrigado, Felipe. Essas questões de técnicas aí, de som, faz parte do... Estão me escutando? Sim, Rafael. Eu acho não. Que eu voltei. Vocês me escutam aí, né, pessoal? Tá, vocês estão me escutando, beleza. Pessoal... Só então, Felipe desligar o microfone, eu acho. Eu vou dar sequência aqui, então. Bom, primeiro, essas coisas técnicas fazem parte aí do nosso mundo de hoje. Eu acredito o seguinte, né? A gente está falando de um webinar aí de busca de negócios, né? Então, na prática, a gente quer fazer as coisas se tornarem viáveis economicamente. Para se tornar negócio, a gente precisa sempre trazer essa visão de viabilidade, né? E as políticas públicas que hoje a gente tem no país, elas nos permitem crescer como a gente vem crescendo no biogás, mas alguns exemplos se destacam um pouco mais, né? E a gente aqui também não está falando, a Leidiane até foi muito feliz ali em comentar sobre projetos grandes e médios e pequenos. A gente não está falando só dos projetos grandes, a gente também está falando de projetos médios e pequenos e que eles precisam de um suporte, às vezes, de financiamento, uma capacidade de buscar recursos em bancos, né, para poder se desenvolver o projeto. Eu me recordo que um tempo atrás era difícil até ir no banco falar sobre o biogás, porque os bancos não sabiam como era, o que é o biodigestor, como é que funcionava e tudo mais. Então, a gente já evoluiu bastante. Mas eu compartilho aqui um exemplo que o Paraná tem liderado, e acho que é bacana esse exemplo, que chama Renova Paraná. É um exemplo, um programa do governo estadual, liderado pela Secretaria de Agricultura do Estado do Paraná,
e também liderado pelo Instituto de Desenvolvimento Rural, que faz um processo de equalização dos juros. Então, o produtor rural, né, como é focado no produtor rural, ele vai no banco, pede, faz o seu financiamento de forma normal, usa as taxas de juros aí conforme cada linha de crédito que o produtor tem acesso, e o Estado ele faz uma equalização dos juros em até 5 pontos percentuais. É algo muito inovador, né? E muito importante para dentro dos nossos estados brasileiros, que nos permitiria, de certa forma, garantir que tivessem mais projetos. O que é importante também comentar é que isso não está só no nível federal, né? Então, como vocês viram, esse exemplo que eu dei do estado do Paraná está no nível estadual, chama-se Renova Paraná, e até convido as empresas aí que atuam no setor de biogás a entender melhor, se cadastrarem nesse programa para poder... para poder ter clareza de como utilizar essa possibilidade de juros mais baixos e fomentar a viabilidade dos negócios do nosso estado e do Brasil como um todo. Acho que esse exemplo é um exemplo bem bacana de poder trazer. Rafael, se eu puder complementar, eu acho que a pergunta sobre os incentivos ela é bastante pertinente. Mas a gente também não pode perder de vista que o maior incentivo, e aqui falando do lado investidor em projetos de biogás, tá? É o cenário macroeconômico e também a cultura. Tá? Então, essa necessidade por sustentabilidade, a pressão ESG, a questão que o próprio Renato trouxe de desincentivar novos projetos de petróleo, tudo isso vai fazer com que todos os principais produtos que o biogás pode ser um substituto, óleo, combustível, gás natural, tudo esse resto, a base de comparação fique muito mais cara. Tá? Então, a base de comparação ficando mais cara, os projetos tendem a viabilizar melhor. O incentivo a nível federal, estadual, esses incentivos fiscais, que é um pouquinho de ser um pouquinho mais paternalista, no sentido de dar o primeiro start no mercado, eles são importantes. Mas o maior incentivo que um investidor tem é o cenário cultural e macroeconômico tender para o lado da solução, de forma que isso consiga se viabilizar organicamente. Né? Então, os projetos conseguindo se viabilizar por si só, o que eu acredito que possa acontecer em algum tempo com o aumento, com a própria lei de livre mercado, de concorrência, de competição e de busca por fontes alternativas, junto com alguns incentivos, isso é muito importante. Então, o incentivo natural macroeconômico é muito importante para a gente também. Não, excelente, Oliveira. Acho que é isso mesmo, né? A composição do processo, né, que dá a resposta que a gente precisa para o mercado. Acho que é isso aí, a visão macroeconômica, o que a gente está vendo hoje. Eu até brinco assim, Oliveira, que quando a gente tem um posto de biogás dentro do nosso negócio, né, da nossa propriedade rural, do empreendimento que a gente está construindo, ele é nosso, né, o combustível. Se é petróleo, de repente já não é nosso, né? Então, é uma possibilidade que a gente tem de realmente de trazer esse energético de uma visão de mercado mesmo, uma visão de suprir demandas que o mercado, e não só de energia, aí a gente está falando do mercado mundial, ambiental e outros contextos podem trazer também. Muito bom. E fertilizantes agora, mais recentemente também, né? Olha, eu ia falar isso agora, Foi mal, eu ia falar bem isso, a questão de a gente olhar essa questão toda também de fertilizante, né? Acho que o biogás traz essa acho que o governo federal acabou de lançar o plano de fertilizantes, então a gente também olhar para a planta de biogás não só como produtora de biogás, mas como produtora de diversos produtos, né? Eu sei que a questão de produzir fertilizante a partir da fração líquida de um biodigestor ainda é algo, um modelo de negócio talvez ainda um pouco mais para médio prazo, porque por várias questões tecnológicas, de modelo de negócio que a gente tem que resolver, mas é algo muito, muito importante. E não só isso também, né? Usar o biometano para produzir fertilizante, hidrogênio, enfim. Então, acho que é olhar para biogás dessa forma, né? De uma forma mais integrada, sistêmica, não só como uma fonte de energia em si, né? Mas obrigada, te roubei aí já, antes que você falasse, queria falar eu.
Beleza, beleza. Obrigado, Oliver. Obrigado, Rafael. Obrigado, Leidiane. Eu gostaria de trazer mais uma pergunta. Na verdade, tem algumas perguntas do Luiz Sérgio de Carvalho em relação ao potencial do biogás. Ele pergunta sobre alguns números que a gente apresentou e que são o que a Leidiane apresentou, que são números diferentes do que a gente vê no mercado. Talvez para explicar um pouquinho a questão metodológica, que acho que explica muito esse resultado. Por favor, Leide. Obrigada, Felipe, por abrir essa pergunta que veio no chat. É uma pergunta comum, né? E não é só o BEP que tem números diferentes. Se a gente for procurar os dados do GEF Biogás, da IPE, da Biogás, são diversos números de potencial de biogás do Brasil e não existe um número errado. Essa é a questão. A gente precisa parar de dizer qual que é o certo, né? Qual que... São metodologias diferentes. A gente está falando de processo. Primeiro, usar resíduos. Quais resíduos se utiliza para fazer o cálculo, né? Qual biomassa que está na qual substrato? Qual processo que você vai usar biodigestor? Que eficiência você está considerando nos processos? Um processo de geração de energia elétrica ou de diesel? Você está considerando todos os dados do IBGE? São dados, às vezes, desatualizados, porque a gente, afinal, faz um tempo que a gente não faz ciência agropecuário. Depende da metodologia, fonte de dados, diversos pontos que entram numa questão de metodologia. Então, não, assim, eu sugiro ao público, não comparem metodologias, tentem entender o porquê se calculou daquela forma. Quando a biogás calcula de uma maneira, o GEF calcula de outra maneira, e se chega a alguns números diferentes, a própria EPE, a IPE, por exemplo, está olhando o longo prazo, o planejamento energético do Brasil de longo prazo. Eles consideram realmente vários substratos que a gente, no BEP, não considerou. De todos os potenciais que a gente estudou, disponíveis, publicados, de biogás do Brasil, do BEP é o mais conservador, é o menor. Por isso que a gente chama de curto prazo. É o menor, é o que tem resíduos mais concentrados. A gente não considerou gado de corte, por exemplo. Avicultura, a gente só considerou de postura, não considerou de corte, porque a gente considera que o resíduo da avicultura de corte, que a cama de aviário já tem uma viabilidade hoje muito clara para comercialização direta. Não é tão simples se imaginar modelos que tornem mais viável o uso para biodigestão do que para venda direta. Então, por isso que você vai ver essas diferenças, Luiz. Assim. Então, é entender melhor como foi feita a metodologia nessa publicação que a gente fez, que tem o QR Code, e... Se a equipe não colocou aqui o link, eu vou colocar já. Tem a explicação, toda a metodologia, todos os parâmetros que a gente usou para chegar nesse valor. Certo? Acho que não sei se explica, Felipe, a pergunta, se eu respondi toda a pergunta, mas... Não, tá ótimo. Tá ótimo, Lidiane. Obrigado. E o ponto... Gostei ali que o Renato Moreira colocou biogás é nosso, não é uma grande frase, é uma excelente frase. E a gente tem que usar esse energético da melhor forma possível e aproveitar da sua diversidade de aplicações, né? Então, quando a gente fala, é comum a gente comentar que o biogás, ele tem uma relação, um componente regional muito forte. Então, tanto por substratos que podem ser usados para produzir o biogás, quanto a aplicação do biogás para aqueles territórios. Então, o quanto faz sentido para aquele território uma energia elétrica distribuída, a produção de biofertilizante, a produção de um determinado hidrocarboneto, a produção de biometano e transporte de biometano por gasoduto virtual. Então, são muitos modelos, muitas estratégias para se usar o biogás e o biometano, especialmente para aumentar a competitividade nacional. Vi que o Marcelo está de volta, vamos testar o teu áudio, Marcelo. Eu queria também agradecer todo mundo que está participando por ter avisado a gente ali no chat da dificuldade que a gente teve com o áudio, né? O feedback de vocês ajuda muito a gente a responder rápido, né? A gente pede desculpas por esse ajuste na conexão. Marcelo, tudo bem? Tudo bem, Felipe? Me ouve? Tudo agora? Ótimo. Agora sim. Só tenta deixar o celular parado para ajudar a gente. Não, tranquilo. Eu vou pelo celular agora. Obrigado, Marcelo. A palavra está contigo.
Pode apresentar da experiência do trabalho da Neogás e tua experiência em mais de 20 anos no setor de gás, por favor. Não, obrigado, obrigado, gente. Desculpe aí pela falha aí. Né, mas como eu estava dizendo no começo lá, a experiência que quando a gente escuta as pessoas falarem da nossa experiência de mercado, de 26 anos que eu tenho de mercado com gás, e que eu já errei, já acertei, já aprendi, e exatamente essa a estrutura que a gente tem dentro da Neogás, dos 160 colaboradores que a gente tem, que é justamente de aprender e a gente não errar no cliente, né? Porque esse é o principal objetivo nosso, é levar um serviço de qualidade para o nosso cliente, para a gente ser o líder em logística e distribuição de biometano, né? Porque o biogás é justamente isso que aparece no comecinho, né? Que é a energia que transforma o mundo. Pode mudar, por favor. Então, basicamente, é uma apresentação rápida da Neogás. Eu acho que essa apresentação desconfigurou um pouquinho na hora que a gente mandou. Tá? Então, a Neogás é pioneira em tecnologia no transporte de GNC, uma empresa que tem já 22 anos de mercado, né? A tecnologia que a gente tem é patenteada para os mercados ali do veicular. Então, a Neogás só que detém essa tecnologia para entregar um serviço de qualidade, com produtividade e baixo custo de operação para os seus clientes. Foi a primeira empresa autorizada pela ANP para distribuição de GNC, que é o gás natural comprimido, que é o gás que a gente pega no gasoduto, comprime, coloca nas carretas e leva para os lugares onde não tem gasoduto, que é principalmente essa uma das opções do biometano. Às vezes ele está fora da malha de gasoduto da distribuidora e você precisa levar ele para lugares onde que não chega a rede nenhuma, né? Nossa presença hoje é internacional, no Brasil, Estados Unidos, México, Colômbia, Peru, né? E a Neogás hoje ela participa dos projetos de distribuição de biometano via GNC em larga escala no Brasil. A gente tem a parceria com os produtores nesses projetos. Pode mudar. Como que funciona o modelo de negócio da Neogás? Né? Só para o pessoal, às vezes, que não conhece. A Neogás está em toda a escala produtiva. Então, nós estamos na compressão, no projeto, na descompressão, na venda, na comercialização. Então, aqui do lado esquerdo da tela de vocês tem as fontes do gás, que pode ser no gasoduto, pode ser um produtor onshore, pode ser do biometano, pode ser um GNL. O processo do gás, ele passa pela compressão, a gente pega o gás, comprime ele a 250 bar, coloca em carretas e leva para o ponto final. Né? O ponto final, no cliente veicular, tem a máquina que a gente chama de HPU, que é a máquina para manutenção de alta pressão, e a máquina de baixa pressão, que vai para redes estruturantes das distribuidoras e os clientes finais. Pode passar, por favor? Aqui mostra a operação da Neogás no mundo. Né? Então, em todos nos países que a gente está, a Neogás tem uma comercialização ali de 36 milhões de metros cúbicos mês. Tá? Temos 270 trailers, que são as carretas para transportar o gás, e a gente tem mais ou menos aproximadamente aí uns 134 projetos no mundo. No Brasil, hoje, nós comercializamos aproximadamente 9 milhões de metros cúbicos de gás. Pode passar? Aqui os projetos que a gente tem, que são projetos grandes, né? Um projeto na Colômbia, uma geração de energia de um poço, de uma petroleira. Esse projeto a gente pega gás num poço deles, num local, e leva para outro local para geração de energia. O projeto da Saint-Gobain foi o maior projeto de GNC do mundo, né? Foi 250 mil metros cúbicos de gás por dia. Então esse projeto operou durante 7 anos, até a chegada de gasoduto. E a International Paper, nos Estados Unidos, uma empresa que movimentava aproximadamente 100 mil metros cúbicos de gás por dia. Pode passar? Aqui são os nossos parceiros, né? Então, nós temos parcerias aqui com as distribuidoras dos estados, né? As principais distribuidoras, os produtores onshore. E na questão do biometano, a gente tem a parceria com a ZEG em São Paulo, a Gás Verde no Rio de Janeiro e a Urca Energia. Os nossos principais clientes aqui são clientes do ramo de cosméticos, tem a Scania, vidraçarias,
papeleiras, o pessoal de bebidas, e os projetos veiculares a gente tem parceria com as principais marcas, né, no país. Pode passar? Aqui é uma atuação, a nossa atuação no mercado. Tem um videozinho agora após esse slide, que é de 50 segundos, que mostra bem como que é a nossa operação, principalmente a partir do lixo. Pode passar, por favor, no vídeo? A Neogás está empenhada em desenvolver projetos em conjunto com empresas geradoras de biogás e biometano. Estamos falando do lixo se transformando em energia. Projetos como esse acontecem normalmente em aterros sanitários, onde se encontram usinas de purificação do gás. A usina de purificação recebe o biogás bruto de aterro, e lá o gás é tratado até atingir o nível de biometano regulamentado pela ANP. Depois ele passa a ser comprimido e está pronto para ser levado ao mercado consumidor direto ou para injeção na malha de gasoduto das distribuidoras de gás canalizado. Este é o futuro da energia limpa e renovável, chegando até você. Isso. Pode passar o outro slide, Dan? Então, aqui são os nossos principais parceiros. A gente faz a operação da planta e a distribuição do gás da Gás Verde, no Rio de Janeiro. Então, em cima aqui, a planta de seropédica, mostra ali a usina, né, a unidade de purificação, e lá no final, aonde que é a unidade de compressão, onde que o gás vai para as carretas. E embaixo, aqui do lado direito, é a planta da ZEG Biogás, em Mauá. Essa planta só está esperando agora a autorização de operação da ANP para começar a operar, e eu acho que no próximo mês, nos próximos 30, 40 dias, ela deve entrar em operação. Pode passar, por favor? Né, a Neogás é a... Aí fala bem que é a primeira e maior empresa na operação de GNC, né? Então, todos os nossos projetos, a gente não tem... É difícil a gente dizer assim, existe um preço padrão. Então, todo projeto ele tem um estudo que vai levar a uma composição de valores, né? Então, nessa operação do Rio de Janeiro, a gente distribui 100 mil metros cúbicos de gás por dia, né? Principalmente em operações veiculares, acho que 80% desse volume é veicular, e 20% é para indústrias. Pode passar? Né? Aqui é um exemplo de projeto do uso do equipamento veicular da Neogás. Né? A Neogás hoje ela está nos projetos na distribuição de biometano no Rio de Janeiro. Né? E a gente abastece aproximadamente em uns 45 mil veículos por dia com a tecnologia de distribuição da Neogás para veicular. Pode avançar? Aqui uma foto do primeiro caminhão, né, de veículo pesado a ser abastecido com biometano no Brasil. Foi num posto nosso ali na rodovia Dutra, no Rio de Janeiro. Então, o pessoal fala muito em corredor sustentável. Então, justamente o biogás e o biometano, ele entra nessa linha de ter esse corredor sustentável para o abastecimento de frotas pesadas. Pode avançar? Né? Essa foto é a foto da Ternio, no Rio de Janeiro. Né? Então, a Neogás, agora no ano de 2022, 2023, a gente vai estar abastecendo aí mais ou menos 92.500 metros cúbicos dia de biometano, e a nossa meta é chegar até o final de 2023 com a distribuição de 250 mil metros cúbicos dia. Pode avançar? E aqui é a nossa mensagem, né, que é o biometano, através da tecnologia que a gente tem, que ele pode ser levado para qualquer lugar com ou sem gasoduto. E o último slide tem os meus contatos. Se vocês quiserem mais informações, vocês podem entrar em contato comigo. Eu vou atendê-los com prazer. Obrigado, Marcelo. Agora, escutamos alto e claro. Gostaria de convidar, agradecer a todos... pelas apresentações, e chamo todos para o momento de debates. Ótimo, Marcelo. E vou fazer a primeira pergunta aqui, já fiz uma que foi direcionada para o Rafael e uma para a Leidiane, agora vou fazer uma para o Oliver. Oliver, você comentou bastante sobre essa diversidade de negócios possíveis com biogás e também da diversidade da atuação da Ecogen.
especificamente para o biogás, né? Como é que a Ecogen está vendo o seu papel nos negócios com biogás? Beleza, obrigado pela pergunta, Felipe. Até uma oportunidade de falar um pouquinho mais, né? Já que eu foquei um pouco mais na parte do sistema elétrico, mas o nosso papel é um papel de desenvolvedor da solução, e eu digo no quesito não de fabricação, a gente não fabrica nenhum tipo de biodigestor ou de moto gerador para geração de energia. Nós somos investidores em soluções energéticas, tá? Então a gente vai comprar o biodigestor de alguma empresa que seja referência no mercado e vai fornecer para o cliente final, né, o biogás ou, enfim, algum subproduto que seja interessante para ele, seja o biometano, biogás, energia elétrica, que ele precise para ali para o processo produtivo dele, seja para um cliente, fazemos negócio com diversos tipos de clientes, desde comerciais até industriais, podemos fazer com aterros também. Então, a Ecogen é uma investidora, tá, nesse tipo de projeto. Como eu falei, a gente veio no mercado, atuamos muito no mercado de gás natural já, atuamos no mercado de biomassa e hoje estamos colocando o pé, já estamos instalando nosso primeiro biodigestor numa grande indústria alimentícia, tá? E com bastante apetite para crescer mais no mercado, tá? Então, nosso foco é tirar soluções de biodigestão do papel. Inclusive, a gente faz o investimento, né? E o cliente final, no caso, ele tem um contrato com a gente de longo prazo, a gente se responsabiliza por instalação, operação, manutenção, investimento, e o cliente recebe o que for interessante para ele, seja para substituir gás natural, ou para mobilidade, ou para energia elétrica, como eu falei. Você está no mudo aí, Felipe. Obrigado, Oliver. Excelente. Vou fazer uma pergunta agora para o Renato Cordeiro. Renato, quais as oportunidades de negócio que você avalia como promissoras para o setor de energia e biogás na relação do Reino Unido com o Brasil, né? Obrigado, Felipe, pela pergunta. Bom, a gente, como eu falei, a partir de 2020, toda a nossa orientação do governo britânico, toda a estratégia de apoio aos negócios na área de renováveis. Então, a gente tem uma atuação, digamos assim, em duas frentes. Uma mais de longo prazo, atuando em áreas que a gente acredita que há na área de energias renováveis, que a gente acha que tem um grande potencial no Brasil no longo prazo e que o Brasil ainda está desenvolvendo regulações, todo um framework para o nascimento de atividades novas. E o destaque para isso seria eólico offshore, né? O próprio BEP trabalhou em várias frentes nessa área, compartilhando estudos com o governo brasileiro sobre modelos regulatórios e também um guia do investidor que possa orientar os implementadores, desenvolvedores a atuarem nessa área. Então, essa área de eólico offshore é uma área que o BEP também trabalhou muito e uma área nova que a gente tem conversado muito com o MME é a parte de hidrogênio, tanto hidrogênio verde como hidrogênio azul, que é uma área que o Reino Unido também apoia. Então, isso seria, assim, as atuações mais de longo prazo. Na questão do negócio mais de curto prazo, a gente vê a área de biogás como a grande oportunidade, né? Como eu falei, o Reino Unido também tem uma atividade muito forte nessa área de biogás. Então, a gente já tem negócios rodando, né? Inclusive, esse tem o exemplo da Greco, que vem obtendo vários contratos com municipalidades no Brasil, no Nordeste, e no Sudeste também, para desenvolvimento de plantas nessa área. Então, a área de biogás e a área solar, é uma área de solar, seriam mais investidores britânicos, né? A gente tem alguns grandes investidores, como a própria BP, através da Light Source BP, a Shell anunciou também investimentos nessa área em Minas Gerais, temos também algumas empresas private equity também se posicionando nessa área. Então, assim, digamos de curto prazo, oportunidade de negócios imediatos, a gente vê solar e biogás, e no longo prazo é eólico offshore e hidrogênio. Só uma questão que eu vi da apresentação do Rafael e do Oliver, dois pontos que eles citaram, que eu queria contribuir no debate, é que eles enfatizaram muito a questão do marketing do solar, né, que é muito forte no Brasil, e que eles conseguem atingir muito
uma força muito grande através do marketing. Uma observação que eu tenho, assim, eu sou fã do biogás, eu acho que é uma área de grande oportunidade no Brasil e, como foi citado várias vezes, né, com potencial na parte agrícola, como na parte rural, é uma área muito ainda a ser desenvolvida. O que eu acho que a diferença para o solar é que a área solar fala com as famílias, né? Você tem investidor em lugares que não tem nem eletricidade, uma casinha do Caiçara com a planta de geração solar. E é na área de biogás, acho que essa comunicação ainda não chegou para as famílias, para as comunidades. Ainda a gente fala para os grandes investidores, para as plantas, né? Os projetos mais, digamos assim, empresariais. Mas eu acho que a área de biogás é uma área que tem um grande potencial de geração de negócios com o Reino Unido, respondendo a pergunta. Obrigado. Vocês querem comentar, Rafael, Oliver? Fiquem à vontade. Eu gostaria de fazer um comentário aí, até faço tem uma pergunta aí que diz sobre os entraves regulatórios, e eu vou mais além dos entraves regulatórios. Mais do que os entraves regulatórios, hoje a gente tem uma necessidade de integração do setor, né? O setor hoje, um investidor para pôr uma planta de pé precisa conversar com o cara que vende biodigestor, com o que vende gerador ou tecnologia de refino. Bom, são 6 contratos, pelo menos, que o cara tem que conversar, contratos e contatos. Então, quando a gente começa agora a entrar num ambiente que eu diria mais comercialmente ativo do biogás, que é o momento que a gente está vivendo agora, é necessário criar integrações dessas tecnologias para uma venda mais completa de uma solução, né? E acho que isso é um espaço muito bacana. Até estou, de certa forma, aqui trazendo uma oportunidade de Oceano Azul, talvez, para o nosso setor, né? Para nós mesmos, para as empresas que estão envolvidas, porque se não tiver essa integração, cada vez mais vai ficar difícil. Um construtor de uma casa, uma pessoa que quer contratar uma casa, ou ela conversa com pedreiro, marceneiro, várias pessoas, ou ela contrata um pacote que alguém vai e executa para ela, né? E dessa forma, eu acho que é o que a gente tem que focar também para o futuro do biogás, do mercado em si. E aí, por isso me chama a atenção a questão do marketing, porque o marketing ele leva para uma visão de solução que precisa dialogar com o público dele, né? Que é que, como você falou, muito bem colocado, Renato. Então, acho que a integração do que a gente está falando é bem, bem importante. Bom, agora eu trago uma pergunta do Clóvis Leopoldo Reichert, que daí essa eu vou deixar aberta para todos os participantes. Ele indica que tem sido recorrente o desafio de crescimento e que aspectos culturais e econômicos financeiros também estão postos, né? Quais são os fatores, na opinião de vocês, que precisam acionar o gatilho para ter um crescimento mais acelerado no do setor de biogás? Bom, vou começar dando a minha opinião aqui, tá? Eu acho que o biogás ele está vivendo o momento que a solar viveu há alguns anos atrás, no qual era difícil viabilizar projeto, a tecnologia era cara, a tecnologia tinha ainda barreiras a serem quebradas, e começou a entrar num ciclo virtuoso de começar a dar a importância da sustentabilidade da solução. Isso gerou mais interesse das pessoas, gerou interesse das pessoas, gerou interesse das empresas, e isso começa a entrar num ciclo de maior, como eu falei um pouquinho antes, maior competitividade. As entidades governamentais também, por uma pressão e uma questão do setor e da demanda, começam a ter incentivos. Então, a gente precisa entrar nesse ciclo virtuoso do biogás. Como o Renato falou, o biogás ainda não conversa com as famílias, mas também pode conversar, principalmente para... O Brasil tem milhões de pequenos produtores rurais, né, que podem ter o seu pequeno biodigestor ali. A biodigestão ela pode ser uma tecnologia que é aplicada a
pequenos projetos também. Tudo bem, não vai ser para gerar energia, vai ser para alguma outra coisa, mas ele também tem esse apelo de gerar ali um pouco de fertilizante ou um pouco de gás para alguma coisa, para pequenos produtores, pequenas residências. Então, de fato, falta conversar. Então, eu acho que o que a gente tá tentando fazer com esses eventos, com essas conversas, é justamente fazer o biogás começar a entrar nesse ciclo virtuoso de demanda, de competitividade, de empresas mais estruturadas para trazer a solução completa. E nisso eu coloco a Ecogen nesse meio também, de estar levando a solução completa, inclusive com o investimento, tá? Então, a gente entrando nesse ciclo, o mercado ele tende a crescer de forma orgânica, tá? Então, eu acho que quando a coisa destravar, ela vai ter um boom, assim como a gente teve do solar, porque todo mundo vai ver que também pela intermitência do solar vão ser necessárias outras fontes. A outra fonte hoje é o gás, e o gás ele já está com um estigma de ser fonte fóssil. Então, automaticamente, isso vai pender para o lado do biogás. Posso, Felipe? Obrigado, Oliver. Lidiane, por favor. Obrigada. Acho que esse é um ponto, né? A gente já falou duas vezes de biodigestores nas casas das pessoas, né? A gente tem aí algumas tecnologias e a gente no BEP trabalhou muito próximo à equipe da Diaconia, que é uma das ONGs que fica no Nordeste, que trabalham com a questão de biodigestor. Um biodigestor sertanejo, que é um biodigestor adaptado, um modelo adaptado mais à realidade de materiais de construção, técnicas de construção do agricultor, no caso, né, do Nordeste, que vem com a questão de... esqueci o nome da palavra, mas das cisternas, copiando a lógica de construção das cisternas. E é um biodigestor exatamente para abastecer a demanda de gás de cozinha da família, né? Então, a gente tem algumas tecnologias que são simples, tem um estigma também, se vocês falarem com algumas pessoas, a gente levantar esse tema, vai ter a coisa de que no Brasil a gente já tentou na década de 80, os biodigestores de escala doméstica, não deu certo, mas é porque a gente também tem que adaptar, né, tecnologias para a realidade de construção, para o resíduo que você está trabalhando. Então, eu acho que é bem importante, fico feliz de ver todos falando aqui dessa questão de biogás, biodigestor na casa das pessoas, do agricultor familiar, porque o biogás pode gerar benefícios, muitos benefícios para famílias, mulheres, enfim, nessa escala doméstica. E eu queria, mas eu queria colocar um ponto, assim, acho que a gente precisa tomar um certo cuidado com a comparação de setores de energia, sabe? Eu prefiro tomar um pouco de cuidado, a gente usar a referência do solar, claro, para entender o que fez, né, solar crescer, como cresceu. Mas energia solar é modular, é mais de prateleira, então você vai, compra os sistemas, a coisa que ela é modular ao tamanho do processo. Biogás é um processo biológico, é um processo que demanda um mínimo de operação, um mínimo de controle e acompanhamento pós-instalação. O que o Rafael colocou, né, da visão integrada, eu tô chamando de os desenvolvedores, né, conversando com alguns parceiros, né, o termo do desenvolvedor, a pessoa que é o desenvolvedor de projeto, que investe, ajuda a escolher as tecnologias adequadas para aquela demanda, e depois na hora da operação, manutenção, também está junto ali, porque ganha também no pós, né? Então, olhar para biogás dessa forma como é um projeto, é quase uma indústria, dependendo da escala que você tiver, é uma indústria de produção de biogás, de energia elétrica, e não é... Então, tem algumas coisas que não dá para comparar com a realidade, e aí a importância dessa valorização dos atributos de cada fonte, né, que vem sendo discutida no setor no Brasil. Sem comparar, sem concorrência, elas se complementam. A Aniel vem colocando também a questão de usinas híbridas, são oportunidades importantes aí para o biogás na complementação. Então, eu acho que a gente tem aí diversos desafios para desenvolver o setor de biogás, sabendo que biogás, no BEP, como a gente foi colocando nas publicações, nos resultados, são vários setores de biogás, né? Não é um setor de biogás único e uma ação e uma recomendação que vai resolver todos os problemas de biogás de todos os esses subsetores dentro do biogás, né? Então, a gente tem que olhar, talvez, de forma mais... o setor de biogás da pecuária, o de sucro energético, o que a gente precisa fazer, se for para gerar energia elétrica, quais são as barreiras, para biometano, quais são as barreiras.
Mas, enfim, concordo que é importante a gente olhar dessa forma, como tornar o biogás mais um conhecimento mais acessível para qualquer pessoa, enfim, para mais profissionais, e isso se estender mais. Mas a lista aí de barreiras é grande, Felipe. Só isso que eu digo. Que a gente legal. Legal, Lidiane, obrigado. E, assim, achei interessante o que você falou em relação às outras fontes, porque justamente um setor de energia moderno é o que tem diversidade, e não exatamente o que depende de uma fonte. Então, eu vejo com muita alegria que o Brasil está olhando para essa, com esse viés para o setor. Então, tem investido aí, feito esforços na linha de hidrogênio, na linha de pequenas centrais hidrelétricas, quais as melhores estratégias para fazer isso rodar, as estratégias de waste to energy, que envolvem biogás também, a questão do solar, né? Então, é muito importante a gente conhecer os diversos energéticos e que serviço eles podem fazer pelo setor de energia, de forma a gente se beneficiar, a gente, Brasil, se beneficiar, tirar o melhor de cada uma das fontes. Eu acho que é aí que a gente caminha para uma modernização do setor elétrico. Eu vou trazer agora aqui uma pergunta da Nathalie Nunes dos Reis da Silva. Ela pergunta: além das aplicações energéticas que já conhecemos com biogás, a energia elétrica, térmica e biometano, quais são os subprodutos e ou produtos que são vislumbrados para agregar aos negócios de biogás? Então, o pessoal comentou, alguns dos palestrantes comentaram sobre a questão de biofertilizante, sobre a questão de amônia. Então, o Reino Unido tem uma boa experiência em coprodutos vinculados ao biogás. Então, gostaria de saber um pouquinho da opinião de vocês. Acho que pode o pessoal do BEP começar essa. E depois aí o Oliver e o Rafael complementam. Renato, quer comentar alguma coisa? Não, Lidiane, eu vou deixar para você, mas um ponto que tem se falado muito também é substituto para o petroquímico, né? Acho que geração de produtos a partir de biogás, enfim, bioenergia de modo geral, né? Acho que uma área muito forte também em discussão hoje. Então, vou deixar para você comentar. Felipe, você pode repetir a pergunta, por favor, que eu me perdi? Sim, Lidiane. É sobre os outros produtos, além dos triviais aí com biogás, geração de energia elétrica, térmica e biometano, sobre o uso do biogás para produzir amônia, o próprio biofertilizante, suas aplicações, quais outras aplicações que a gente pode usar para agregar valor aos negócios com biogás? Tá bom. Obrigada, Felipe, desculpa a pergunta da Nathalie, né? Eu acho que, eu até comentei no intervalo anterior, né, eu acho que é isso que é importante, a gente precisa olhar para o biogás, né, em si, esse produto que sai de uma planta de biogás, uma planta de biodigestão, biogás, pode ir, né, para a produção de biometano, CO2, energia elétrica, o próprio uso do biometano para produzir fertilizante, amônia, hidrogênio, e essa fração líquida que sai de um biodigestor que continua existindo, continua tendo nitrogênio e fósforo e potássio, dependendo da região do Brasil que a gente está, biodigestão, até as pessoas falam, não é solução, porque assim, continua havendo aquele efluente para ser tratado posteriormente, nem sempre há solo para ser aplicado. Então, também encontrar essas soluções para utilizar esse fertilizante líquido, secar, fazer o processamento, até chegar numa qualidade de organomineral, fertilizante organomineral granulado, que aí você possa realmente vender e aplicar na agricultura em larga escala. Acho que são esses produtos, mas, que eu estou lembrando agora, e acho que é importante a gente olhar para essas plantas quase como se fossem biorrefinarias, né, que estão refinando gás, refinando esse substrato para a gente valorizar mais. Talvez, assim, quem está no público olhe e pensa assim, nossa, mas como que eu viabilizo isso? Como que eu ganho dinheiro com isso agora, né? E são modelos de negócio, talvez, que não são tão fáceis de viabilizar neste momento. Talvez não se encontre. Você tem que ainda ter inovação, tem que ter muito
muitas parcerias, aí vem o que o Rafael comentou dessa iniciativa do Simbiogás, que é bem interessante, né, de conectar pessoas para construir projetos conjuntamente e tentar avançar nesse tipo de modelo de negócio que use e que produza esses produtos. Mas passo aí, porque com certeza alguns dos colegas vão saber responder mais ainda e agregar mais nessa resposta. Eu não tenho muito mais além do que a gente já falou das aplicações, acho que já são diversas, né? Até porque se a gente pensar em um dos produtos ser o biometano, o próprio biometano já tem diversas aplicações, né? Então a gente precisa ver subprodutos e aplicações. Então, digamos que tenhamos 3 subprodutos, mais um deles que é o biometano, você pode injetar na rede, você pode transportar e fazer um posto de biometano para mobilidade, você pode substituir a queima de gás natural numa caldeira, você pode substituir a queima de gás natural em fornos de processos produtivos, você pode queimar num chiller para gerar água gelada, você pode, o próprio gás carbônico, como também teve um comentário ali que eu vi. Então, assim, de subprodutos que eu também vejo, são isso, mas as diversas aplicações também de cada um desses subprodutos dá um leque de opções bem, bem grande. Diversas coisas para se analisar quando está fazendo uma conta para ver se o projeto fecha. Queria fazer um comentário, Felipe, se pudesse ainda, nessa pergunta. Por favor. Eu tenho muito claro, assim, também, no Simbiogás a gente tem recebido muitas demandas, até com parceiros internacionais e nacionais também, para a reforma do biogás, da molécula do biogás, e encontrar outros subprodutos aí, desde metanol a hidrogênio propriamente dito, CO2, hidrocarbonetos de forma geral, fazer gás de síntese, né, e aí por aí caminhar até, a gente chegou a ver aí, de querosene de aviação a cadeira de plástico, né, já que é um hidrocarboneto. Então, tudo isso é muito bacana, assim, a gente tem uma diversidade muito interessante de fazer as coisas acontecerem. Eu só chamo atenção sempre para um ponto, né, a gente está no momento de botar plantas viáveis de pé, então tem esse lado também, sabe, do lado do mercado, do lado do comercial do processo. Muitas vezes me perguntam, principalmente pessoas que não entendem o mercado, qual é o payback proveniente do biofertilizante que sai. E não é fácil fazer o digestato se tornar payback, né? Se tornar receita na planilha. Quer dizer, na planilha é fácil, na prática é que não é tão fácil. Então, tudo isso também é importante ser analisado, sabe? Não estou diminuindo a importância disso tudo, até porque o Simbiogás é um dos promotores de levar esse conhecimento de reforma da molécula e outros processos, né? Mas é importante sempre a gente olhar que uma coisa é o que já está dominado pela nossa tecnologia nacional e internacional, e outra coisa também é olhar aquilo que é possível do ponto de vista mercadológico, né? E só um ponto mais, a gente precisa quebrar algumas barreiras. O uso do CO2 que foi comentado aí, ele tem sido utilizado para sensibilização animal, por exemplo, em plantas de abate de animais e frigoríficos, e está indo muito bem nesse aspecto. Mas veja, o CO2 proveniente do biogás é um subproduto, né? Eu até não gosto muito da palavra subproduto, ele é um produto propriamente dito, mas ele vem de resíduos. Aí, quando você entra na indústria alimentícia, tem essas questões também que são barreiras hoje dentro do setor, que são barreiras de a gente poder mostrar que o que vem dali é uma fonte limpa, renovável e assim por diante, né? Então, tem todo um processo para a gente construir esse cenário. E só para um olhar ainda, para finalizar a minha fala, é muito importante a gente olhar para os clientes que querem consumir todo esse processo, essa infinidade de possibilidades, de uma forma a não deixá-lo confuso também. Porque quando você tem tudo na mesa, às vezes o cliente fala, para onde eu vou, né? E aí isso torna-se também um pouco difícil, às vezes, de convencê-lo pelo biogás. Então, acho que a gente tem passos a seguir antes de chegar em uma série de outros produtos. Claro, os produtos são infinitos aí, quase, né? E seria muito importante a gente olhar do ponto de vista do negócio também,
para que isso se torne viável e fique de pé. Obrigado, Rafael. Até nesse aspecto que vocês falaram, a gente tem um comentário da Gabriela ali falando que existem rotas mais longas a estudar também vinculada ao gás de síntese, né? Então a gente já discute as rotas Power to X, o que, que tem de produtos que a gente pode produzir, como metanol, dimetil éter, amônia, uma série de outros produtos. Obrigado, Gabriela, pela tua contribuição. Agora eu trago uma pergunta do Thiago Lopes, né, uma pergunta para o Marcelo, da Neogás. Até para você ter a oportunidade, Marcelo, de explicar bem a atuação da Neogás. Ele pergunta se vocês se envolvem apenas do biometano para frente, ou seja, vocês não fazem o processo de refino, vocês fazem o transporte, e se nesse projeto do aterro vocês compram o biometano ou se vocês compram o biogás, processam o biogás a biometano para fazer a entrega. Ah, beleza, obrigado, Felipe. Então, a pergunta eu acho que é bem, bem inteligente, né, na forma, até para dizer como que a gente se envolve no projeto, né? Então, a Neogás, como eu expliquei ali na apresentação, a principal objetivo nosso é levar o gás para fora da rede, né? Então, é justamente você pegar ali a distribuição que não é no gasoduto, né? Como que você se envolve no aterro ou numa usina de etanol, que tem bastante estudo já para produção de biometano a partir da usina de etanol, né? Então, a Neogás, o que ela faz? Ela pega o biometano, tá? Já refinado, e pode ser que ela se envolva o seguinte: o produtor pode dizer o seguinte, ó, eu vou ter uma quantidade de biometano, eu vendo para vocês, ou eu posso vender no mercado, e a Neogás entra com a expertise dela de abrir o mercado para isso, de colocar, de fazer análise, né? Então, às vezes, numa indústria, você vai tirar o quê? Você vai tirar um óleo combustível, você vai tirar um GLP, só que a análise é diferente, né? Porque as indústrias hoje, todas se acreditam de impostos, né? E o GLP tem as pegadinhas do GLP ali, de um lobby de 100 anos praticamente de mercado, né? Que você tem um crédito de impostos gigantesco, principalmente de ICMS, né? E que quando a gente pega um gás renovável, a gente tem uma barreira de entrada por causa disso, né? Porque a empresa, o que ela vê? Ela vê custo, né? Por mais que diga, o gás renovável é ecologicamente correto, mas quando o gás é ecologicamente correto, ele chega 10% acima, ele diz, não, espera um pouquinho que eu sou ecologicamente correto, mas eu não sou, o meu bolso dói na hora de pagar um gás que é 10% mais caro às vezes, né? Então você tem essa análise de mercado, tá? Então a resposta, esqueci o nome do rapaz ali, né? Mas a resposta é, a Neogás pega o gás já biometano, né? A planta de refino, ela tem que estar pronta para fornecer o biometano. O que a Neogás pode fazer? Ela pode pegar o biometano em baixa pressão, comprimir e colocar na carreta, né? No caso da Gás Verde, o que acontece? Eles entregam o gás para a gente já comprimido. É o meu pessoal que opera aquela planta, eu tenho a mão de obra para fazer a operação, só que todo o CAPEX que foi colocado ali foi por parte deles, colocar os compressores e eu opero a planta deles e comprimo e jogo dentro de carreta, tá? A próxima pergunta que o pessoal às vezes vai dizer é a seguinte: e que volume começa a viabilizar uma produção dessa para fora? Mais ou menos 10 mil, 15 mil metros cúbicos dia de produção, né? Então, às vezes o pessoal, a gente sabe que esses eventos tem bastante produtorzinho pequenininho ali, eu produzo 500 metros cúbicos dia, eu produzo 1.000. Para uma produção de biometano, não casa, né? Não casa uma produção tão pequena assim. Volumes menores podem ser viáveis? Podem, né? Só que daí o que acontece? Tem que ver aonde que você vai colocar, qual a estratégia que você vai ter. Um volume menorzinho, digamos o seguinte, entre 5 e 7 mil dia, né? Menos do que isso é muito difícil. Oi, Marcelo, obrigado.
O Alessandro Sanches Pereira fez uma pergunta que está bem vinculada a esse limite de produção, mas ele mais por uma de viabilidade, né? Mas ele aqui mais falando de um raio. Existe um raio que vocês consideram mínimo para fazer essa distribuição de gás, ou depende mais da disponibilidade de gás para definir o volume? Como é que é essa relação volume e distância para fazer logística? O volume ali vai estar relacionado ao volume de produção da usina, até o do aterro, e o raio que a gente diz que entre, quando vira economicamente viável, tá? Mais ou menos aí entre 100 e 150 quilômetros. Tá? Projetos menores, eles viram, né? Só que daí tem que ver o seguinte, você vai competir com o quê? Daí começam a vir os pontos de interrogação do mercado, né? Então, quando a Neogás faz uma parceria com um produtor, o que vai assinar? Vai assinar um NDA de confidencialidade de mercado para dizer para não abrir o que está acontecendo, né? Vai assinar um memorando de entendimento, então, às vezes a Neogás, ela vai fazer todo esse estudo de mercado, né? Vai dizer assim, ó, essa quantidade de gás, às vezes, vale a pena colocar num veicular, dependendo da região onde você está. Essa quantidade de gás tem que ver as indústrias da região e qual que é a necessidade que tem. Se é uma indústria que um gás, ele vai, que um gás natural, que um gás biometano, ele vai agregar valor em molécula, né, no produto final. Não adianta pegar um gás e querer substituir uma biomassa numa cerâmica vermelha, porque não vai agregar valor, você vai chegar com um custo de 5 vezes, 8 vezes mais caro do que a biomassa, né? E não consegue agregar valor nenhum por estar usando o gás. Mas a resposta do raio de atuação, mais ou menos 150 quilômetros, depende muito do estudo da região, lógico, né? Para a gente ver o que a gente vai enfrentar no mercado lá na frente. Obrigado, Marcelo. Agora eu trago uma pergunta para o Oliver, da Ecogen, direto de Santa Cruz do Sul, do Mário Coelho. Com relação ao potencial de investimentos em biogás, onde a Ecogen vislumbra maior oportunidade, com resíduos urbanos ou no ambiente rural? Tem uma preferência? Onde a conta fechar melhor. Então, é bem aquilo que estava sendo falado antes, né? A gente tem que partir para o que é viável, tá? Como são coisas muito bilateralmente discutíveis, se há ou não custo do resíduo, se a planta vai ficar em loco ou não, quem vai comprar o meu output do biodigestor, se vai ser para geração de energia elétrica, se vai ser para biometano. Então, assim, a gente, tendo confiança de que o nosso fornecedor de resíduo consegue nos dar as garantias de fornecimento durante um certo prazo contratual, que a gente consiga ter garantias jurídicas de tudo isso, e que a gente consegue comercializar e dê o payback, o retorno, que seja viável para a gente fazer o investimento, para a gente, eu acho que tem oportunidades dos dois lados. Não tem uma preferência por ser ou no ambiente rural ou no ambiente de RSU, tá? Então, é onde tiver, naquele momento, a melhor tecnologia para o melhor emprego dela, de forma a tratar esse resíduo e entregar o produto necessário. A conta tem que fechar. Beleza, Oliver. Obrigado. Então, a gente já caminha para o encerramento do webinar de hoje. Oliver, já você estava com a palavra agora, uma mensagem final aí para todos os participantes que ficaram com a gente essas 2 horas, em 30 segundos, vamos lá. Boa. Bom, de novo agradecer, tá? Foi um prazer e cada vez eu aprendo mais e conheço mais gente, então prazer conhecer também todos vocês, espero vê-los no evento, estarei por lá, tá? Queria só reiterar mais uma coisa, eu bati bastante na tecla de solar, eu queria reiterar que a Ecogen está investindo mais de 100 milhões em solar nesses últimos 2 anos, tá? Então é uma solução que a gente também investe, que a gente também desenvolve, que a gente também aposta, então hoje o foco foi falar mais de biogás e eu acho que trabalhar nos tipos de solução, dá base para a gente compará-las, né?
Então, cada uma nos seus atributos. A Ecogen é uma investidora em projetos gerais aí de energia e utilidades. E reitero, né, nossa crença no futuro do biogás aí no Brasil. E contem com a gente, contem comigo também. Estou disponível nos meus contatos, no LinkedIn. E até o fórum para quem estiver lá. Obrigado pro pessoal que assistiu, fez perguntas. Estou à disposição. Um abraço. Obrigado, Oliver. Vou passar a palavra agora pro Rafael, para sua fala de encerramento também. Obrigado, Felipe. Obrigado a todos vocês aí que nos assistem e a todos os palestrantes também. É um momento importante para a gente poder discutir tudo que a gente vem fazendo, né? Conto com vocês aí para vocês serem parceiros do CBiogás no Biogás Clube. É uma forma da gente se conectar ao mercado, de vocês se conhecerem o que está acontecendo, também no nosso contexto aqui do CBiogás. Temos aí já muitos anos de atuação nesse setor, né? Eu agradeço também a Ecogen, seu nome, Oliver, pela parceria que a gente está se desenvolvendo aí também. Acho que não só pelo fórum, mas e outras parcerias que em momento oportuno levaremos também ao mercado. Então, são muitas ações que vêm acontecendo e a ideia aqui é fazer esse matchmaking. A mensagem final é o seguinte: a gente quer que as empresas façam negócios, que aí, com certeza, o CBiogás também consegue se manter no mercado, se estruturar e dar suporte para que as empresas façam negócio. Então, o objetivo é esse. E, por fim, só para deixar um ponto claro também, o CBiogás também tem uma linha de pesquisa e desenvolvimento e inovação muito forte, né? E esse é outro aspecto que a gente busca se desenvolver também no mercado. É isso. Um abraço a todos, bom fim de semana, que a gente possa colher os frutos também dessas relações aqui. Obrigado, Rafael. Agora eu chamo a Lidiane e o Renato, daí vocês dois... Tem que dividir 30 segundos? Quem prefere começar, eu dou... Me dá os 30 segundos, né, Renato? Tô brincando. Gente, eu queria agradecer a oportunidade, parabenizar o fórum aí pela organização. Para nós, da equipe BEP, do Instituto 17, dentro do BEP, é uma honra estar com vocês de novo, apoiando e tendo a oportunidade de divulgar os nossos resultados no fórum. E agradeço aos colegas aí pela ótima discussão, foi muito boa e muito aprendizado também. Eu queria convidar vocês, como o Oliver fez, né? A gente vai estar lá no fórum presencial, o BEP, a nossa equipe BEP vai estar lá. Então, participem, a gente vai estar organizando também a reunião de mulheres do Biogás, eu, a Gabi, a Eduarda, a Paola, que somos as líderes do grupo. Então, também mulheres que estiverem lá, venham participar da reunião no segundo dia à tarde. Vai ser uma honra encontrar vocês por lá e bater um papo, tá bom? Obrigada, Felipe, pela moderação. E obrigado, Renato, pela parceria. Obrigado, Leidiane. Obrigado, os organizadores. Bom, eu falei sobre o papel do nosso time de facilitar parcerias nessa área. Eu queria só reiterar a questão do financiamento que o governo britânico está aberto para os empreendedores dessa área. Existem linhas de financiamento e garantias financeiras bastante atrativas que podem ser dadas em moeda nacional, em prazos bem longos, até 18 anos de financiamento, sendo que o empreendedor pode começar a pagar o principal a partir do início da operação das plantas. Então, são linhas bem atrativas para projetos de energia renovável e a gente se coloca à disposição para ouvi-los e encaminhar para o UKF em Londres, empreendedores que têm interesse nessa área. O que eu falei no início, era a única exigência é 20% de conteúdo britânico. Nosso time ajuda o empreendedor a encontrar esses parceiros estratégicos, pode ser seguros, enfim, uma série de componentes que podem fazer parte dessa cesta e chegar nesse valor. Então, me coloco à disposição para ouvir os empreendedores e colaborar no que for preciso nessa área. Obrigado. Obrigado, Renato. Obrigado, Lidiane. E agora, para sua fala final, Marcelo. O Marcelo, que de todos aqui, é o que vai estar em casa durante o Fórum sobre o Brasil de Biogás e Biometano, visto que a Neogás é uma empresa de Caxias do Sul. Não, com certeza, gente. Obrigado pelo convite aí. Primeiro, me desculpem a falha aí, né, de rede, né? O negócio, quando você pode ver que é ao vivo, realmente, porque realmente eu caí e não conseguia voltar, né?
Se fosse gravado, não tinha esse problema, mas agradecer a organização do evento. Eu acho que é sempre bom a gente fomentar a discussão, né, desse mercado. Biogás e biometano é um mercado gigantesco, gente. Né? A gente tem uma capacidade de ser autossuficiente aí em energia, né, em quantidade energética, e é uma energia que não depende de dólar, não depende de guerra, não depende de nada. Né? Só depende da gente se organizar e conseguir fazer uma coisa bem feita. Tá? Principalmente para distribuir isso. E a gente não precisa pensar em colocar a nossa molécula numa distribuidora. Tá? Um negocinho bem feito, você pode colocar na tua região e vender ali e se tornar um supridor de energia sustentável, né, e limpa para o mercado. É como diz lá no começo, o biogás transforma o mundo e realmente vai transformar. E Felipe, eu estou em Curitiba, cara. A Neogás é em Caxias, mas com certeza a gente vai estar lá, mas eu fico em Curitiba. Ah, então tá, mas você tá pertinho. Tá. Obrigado, Marcelo. Eu gostaria de agradecer a todos e o quanto foi importante a abordagem que vocês fizeram conosco e o conhecimento que vocês dividiram. E vai ser um prazer encontrar com todos vocês e diversos dos participantes dessa live em Caxias do Sul, entre os dias 12 e 14 de abril. Então, não deixem de visitar o site, se inscreverem para participar do fórum em Caxias. A gente ainda vai ter mais um webinar, num formato bem parecido com esse, antes do fórum presencial, vai ser no dia 23 de março. Fiquem atentos às nossas redes. Eu gostaria também de agradecer a importância desse tema de oportunidades, que é algo que tem uma relação muito forte com o fórum. É isso que a gente discute lá. E lá se encontram as empresas e de forma muito colaborativa e participativa. As empresas são diversas, as empresas e organizações que trabalham para a consolidação do mercado de biogás. Então, mais do que alguma empresa ter um papel de liderança, o importante é que a gente tenha um grupo que cada um faz muito bem a sua parte. Então, quanto mais a Ecogen fizer, o CBiogás fizer, o BEP fizer, a Neogás fizer, né, mais o biogás, o setor de biogás cresce. Então, mais do que uma visão de quem faz melhor, é do que a gente consegue fazer juntos. Então, com essa mensagem, eu gostaria de encerrar o nosso webinar de hoje, pontualmente às 4 horas da tarde. Agradecer novamente aos palestrantes. E é isso. A gente se vê no próximo webinar, dia 23, e depois em Caxias do Sul. Um abraço a todos. Obrigado, Felipe. Parabéns pela moderação aí. Um abraço. Obrigado, gente. Boa tarde. Obrigado. Tchau, gente. Valeu. Tchau, tchau.